fazer parte da comunidade por meio de um diálogo constante e transparente. É assim que nós, da Vale, trabalhamos. Junto com a população e o poder público, conseguimos reduzir o impacto de nossas operações com equipamentos e tecnologias de controle ambiental, como a 5 Indefenses. Tornar isso realidade foi um grande desafio, vencido com o compromisso de todos. Parceria. Se é importante para o Espírito Santo, é importante para a Vale.